No Causo Madalenense de hoje, vamos contar um fato ocorrido com o tio de Zé do Tomate. Zé do Tomate é um querido morador em Terras Frias, lugar próximo à cidade de Santa Maria Madalena. E foi ele, o Zé do Tomate, que nos contou a seguinte história. Ele tinha um tio lá em Duas Barras, em um lugar conhecido como Vargem Grande, e que esse tio dele gostava muito de uma pescaria. Todos os dias, no final da tarde, lá estava o tio de Zé do Tomate apanhando uma varinha de anzol e indo para um rio próximo à propriedade para pescar. E o tio de Zé do Tomate sempre ia para o mesmo lugar, onde nesse rio tinha um grande poço. Esse poço ficava ao lado de uma pedra, cuja pedra ficava bem debaixo de um sombreiro causado por uma árvore pau-ferro. Então, em razão da sombra dessa árvore pau-ferro, o tio Zé Tomate escolhia essa pedra para sempre ali se posicionar e ficar praticando a sua pescaria. Mas aconteceu que em determinado dia estava lá o tio de Zé Tomate pescando, quando de repente começou a surgir um barulho. Ele parou, prestou atenção, e o barulho era o seguinte: pá, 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 pá. Dava um intervalo e vinha um outro barulho. E daqui a pouco ele ouviu de novo. Pá, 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 pá. Parava e surgia o barulho. E esse barulho, ele foi se prolongando e se alternando. Pá, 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 pá. Ao ponto de incomodar a pescaria do tio de Zé do Tomate, que resolveu então deixar a vara de anzol sobre a pedra, pegou um trilho que passava junto ao tronco dessa árvore pau-ferro para ver se conseguia desvendar o mistério do barulho. Pá, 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 pá. E ele começou a caminhar, e quando se aproximava da árvore, o barulho aumentou. Pá, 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 pá. E ele mais encucado estava, e aproximou-se ainda mais da árvore. Quando ele estava bem junto ao tronco, ele ouviu o barulho mais forte. Pá, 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 pá. Então, gente, ele olhou para cima. Vejam o que ele viu. Um pica-pau. Era o pica-pau que batia na árvore. Pá, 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 pá. Quando o bico do pássaro estava incandescente, quase pegando fogo, o que o pica-pau fazia? Ele corria e enfiava o bico na água. Daí vinha...